Testemunha do Padre Honorato. Eu entrei para San Giovanni Rotondo com um amigo em motocicleta. Eu cheguei para o convento alguns minutos antes do meio-dia. Dando meus cumprimentos ao superior, eu fui para a caixa de confissão cumprimentar o Padre Pio e beijar a mão dele. Deveria ser se lembrado de que meu modelo de motocicleta foi chamado Vespa. Quando me viu, o Padre Pio me falou, cansado pela viagem de Vespa. Eu estava bastante surpreendido. Na realidade, o Padre Pio não me tinha visto quando eu cheguei para o convento, mas ele soube que tipo de transporte eu usei. A manhã seguinte que nós deixamos San Giovanni Rotondo com minha Vespa e nós partimos para San Miguel, a próxima cidade depois de San Giovanni Rotondo. O tanque de gasolina estava vazio, e nós nos decidimos enchê-lo em Monte Sant'Angelo. Mas assim que nós alcançamos aquela cidade pequena, fomos deparados com um problema. Todas as bombas de gasolina estavam fechadas. Desta forma, nós decidimos voltar a San Giovanni Rotondo. Realmente esperamos achar alguém na estrada que poderia nos dar um pouco de gasolina. No primeiro lugar, eu estava angustiado por meus irmãos do convento, porque estava passando da hora do almoço, coisa que não é gentil. Mas sem a gasolina, para os poucos quilômetros, a moto começou a fazer um barulho e parou. Verificamos o tanque, e estava vazio. Com tristeza eu contei a meu amigo que nós só temos 10 minutos para chegar para o convento e almoçar com nossos irmãos. Não achamos nenhuma solução, e por isto, meu amigo, deu um pontapé no pedal. Incrível! A motocicleta arrancou novamente. Nós empreendemos a viagem imediatamente a San Giovanni Rotondo sem desejar saber a razão porque a motocicleta tinha arrancado sem gasolina. Quando estávamos chegando ao convento, a motocicleta parou novamente. Destampamos o tanque e vimos que ele estava seco. Surpreendidos, olhamos para nossos relógios. Era 10 minutos antes da hora do almoço. Significou que nós tínhamos coberto 15 quilômetros em uma média de 180 quilômetros por hora. Sem a gasolina. Eu entrei para o convento enquanto os irmãos estavam abaixando para o almoço. E quando fui procurar o Padre Pio, e ficamos olhando um para o outro e rindo. Era o mês de maio em 1925. Uma moça, chamada Maria, teve um pequeno bebê, e sentia-o doente desde o seu nascimento, o que a deixava muito preocupada. Após uma consulta ao médico, foi-lhe dito que a criança tinha uma doença muito complexa. Não havia nenhuma esperança para o bebê, ele não poderia se recuperar. Então, Maria decidiu ir de trem para a cidade de San Giovanni Rotondo. Mesmo vivendo em um pequeno povoado ao sul de Puglia, uma região muito pobre no sul da Itália, tinha ouvido alguns rumores em relação ao Padre Pio, um frade que apresentava os estigmas, como Jesus Cristo, e que fazia milagres, recuperava os doentes e dava esperança para as pessoas desesperadas. Estes relatos despertaram em Maria uma grande fé e esperança, e imediatamente iniciou a viagem, mas durante o trajeto o bebê morreu. Ela velou aquele pequeno corpo a noite inteira e, ao amanhecer, colocou-o numa bolsa e fechou-a. Após Maria ter perdido o filho, chegou ao convento de San Giovanni Rotondo. Ela não tinha mais nenhuma esperança, mas não tinha perdido a fé. À tarde, após muitos esforços, estava em frente ao Padre Pio. Conseguiu isto ficando na fila das pessoas que esperavam para confessar com o religioso. Continuava carregando a mala que continha o cadáver do seu filho, que havia morrido há quase 24 horas. Maria ajoelhou-se diante do sacerdote, chorou desesperadamente suplicando ajuda ao Padre Pio. Ele a olhou piedosamente. A mãe abriu a mala e mostrou o cadáver de seu filho ao Padre Pio. O pobre padre se condoeu profundamente com a tristeza daquela mãe. Ele tomou o pequeno corpo e pôs as mãos estigmatizadas na cabeça do bebê, e então orou voltado ao céu. Depois de um tempo, a pobre criatura estava novamente viva. Um gesto, um movimento dos pés, os braços. Parecia que dormia e simplesmente tinha acordado depois de um longo sono. Falando com a mãe, ele disse: "Mãe, por que você está chorando? Seu filho está dormindo." A mãe e os gritos da multidão encheram a igreja. Todo mundo falava em milagre. Um estanceiro saía muito tarde do convento, e quando se preparava para ir embora, notou que estava chovendo.
Dirigiu-se ao Padre Pio. Eu não tenho guarda-chuva. Posso ficar aqui até de manhã? Se não puder ficar, vou me ensopar. Eu sinto muito, meu querido. Não é possível. Mas não se preocupe. Eu acompanharei, respondeu-lhe Padre Pio. O engenheiro pensou que teria sido muito melhor não fazer aquela penitência, mas com a ajuda do Padre Pio, a caminhada poderia ser menos rigorosa. Então, ele colocou o seu chapéu e saiu para percorrer a pé 2 milhas entre o convento e o povoado. Mas, assim que saiu, percebeu com surpresa que não chovia mais. Havia somente uma garoa quando ele chegou na sua casa. Meu Deus! Exclamou a sua mulher, que abriu a porta. Você deve estar molhado até os ossos. Nada, respondeu o estanceiro. Não está chovendo. Os camponeses que lá estavam olharam uns para os outros e confusos disseram. O quê? Não está chovendo mais? Está chovendo muito. Escute. Eles abriram novamente a porta e estava chovendo torrencialmente. Comentaram que chovia mais de uma hora ininterruptamente. Como você conseguiu vir para cá sem estar molhado? Perguntaram. O estanceiro respondeu, o Padre Pio me falou que me acompanharia. Então, os camponeses perceberam que tinha sido mais um milagre do Padre Pio, e comentaram, agora está tudo esclarecido. Dirigiram-se calmamente à cozinha onde iriam jantar. Quando a mulher disse, sem dúvida, a companhia do Padre Pio é muito melhor do que a de um guarda-chuva.